Pessoal, hoje tem uma mesa para e a gente vai perguntar para ela a famosa pergunta que a gente faz para todos. E eu acho que é para todo mundo que a gente encontra nesses nossos eventos de moda. Mariana, o que é independente do mundo da moda? A gente fala do novo espírito. É o preciosismo, assim, aquela coisa pirada. A gente fala do slow fashion, todo mundo nessa coisa de fast fashion, de comprar coisa, de esse consumo louco, todo mundo esquece dessa coisa preciosa que é um bordado, um crochê, um tricô, uma peça feita, elaborada, pensada, uma peça exclusiva, porque é muito difícil a peça que é feita à mão realmente ficar igual à outra, por mais que tu use a mesma linha, a mesma agulha, a mesma pessoa fazendo, não vai ficar igual, e é isso que é precioso, é isso que deixa a peça exclusiva, e é isso que dá toda essa jeito acurado que é o Red Wedding. Pessoal, a gente agradece então a Mariana por estar junto com a gente e vamos aguardar as novidades. Super beijo pra todos.